Tarde, o Denit inicia o programa de palestras online o Enfoque BIM, que abordará os mais diversos assuntos do BIM. É um evento mensal que trará um pouco mais de conhecimento da aplicação BIM em infraestrutura e das evoluções da implementação da metodologia na autarquia. A intenção é observar os desafios e soluções, levando um ponto de vista realista de como nosso corpo técnico tem lidado com todas as dificuldades que são inerentes ao processo de implantação de uma nova metodologia. Hoje, o nosso palestrante é David Shinkai, gerente nas áreas de infraestrutura e obras de capital, que compartilhará conosco seu conhecimento a respeito de AWP e BIM aplicados em projetos de infraestrutura. Passo, portanto, a palavra ao profissional e desejo a todos uma boa palestra. Fala pessoal, tudo bem? Seja muito bem-vindo e seja muito bem-vinda ao enfoque The NIT de fevereiro de 2024, no qual iremos falar sobre a utilização do BIM e a WP aplicado em projetos de infraestrutura. Bom, antes de eu começar aqui me apresentando, faz o um favor para mim deixe a cidade e o estado no chat aqui de onde você está falando. Imagino que tenha pessoas aí do Brasil e até do mundo inteiro. Acompanhando o Enfoque BIM desse mês. Para quem não me conhece, meu nome é David Shinkai, sou engenheiro civil, sou gerente nas áreas de infraestrutura e projetos de capital, sou consultor BIM, faço mestrado em infraestrutura aeronáutica no ITA, tenho uma pós-graduação voltado para BIM edificações e tenho um master internacional voltado. Para BIM, Infraestrutura e GIS pela Zigurati Universidade de Barcelona. Tenho MBA em gerenciamento de obras e projetos. Foi de onde eu vim, passei praticamente 10 anos da minha carreira amassando o famoso barro, né? igual o pessoal costuma falar, trabalhando com gerenciamento de obras, e desde então venho trabalhando aí com coordenação, com projetos de capital e projetos voltados para o BIM. Então, é, sou professor. Convidado de pós-graduação em BIM, sou coordenador de pós-graduação também. Possuo certificação em Revit Arquitetura, Revit Estruturas e em AWP. Pessoal, deixo meus contatos aí para você, tá? Depois aqui da apresentação, se você quiser bater um papo, se te interessou, se ficou alguma dúvida aqui que você queira me perguntar depois, fique à vontade, tá? Tem, captura o QR Code aí, por favor. Tem todos os meus contatos aí: LinkedIn, Instagram, WhatsApp. Pode entrar em contato comigo da forma que for melhor. E antes da gente partir aqui né, para o nosso conteúdo, eu queria te pedir um favor: tá? é super importante para a gente, vai ajudar muito. E com isso, você vai ajudar também com que outras pessoas possam né, ter acesso a esse conteúdo. Agora ou durante toda a apresentação, se você puder tirar uma foto. E postar no LinkedIn ou no Instagram, marcando o meu arroba lá, David Shinkai e marcando o Denit também, vai ajudar bastante, tá bom? Então vamos iniciar aqui. É, não vou focar muito aqui na utilização do BIM, mas eu vou falar aqui um pouquinho de conceitos, né? Bem basicamente. Pode ser que tenha alguém aqui que está assistindo, que nunca ouviu falar sobre metodologia, então eu vou fazer uma contextualização aqui sobre o BIM. Bom, trouxe uma linha do tempo aqui, né, do do BIM, Building Information Modeling. A ideia não é focar nessa linha do tempo, mas sim mostrar e falar porque o BIM vem sendo tanto falado e sendo utilizado nos últimos tempos, tá? Então, tem o Decreto Federal 10.306, de 2 de abril de 2020, que tem o objetivo de disseminar o uso da metodologia. E esse decreto ele foi dividido em três fases. E olha só, esse ano, em janeiro, já entramos na segunda fase. Tá entre várias, é, vários usos né, do, do BIM, né, na primeira fase, entrando na parte de modelagem... Projetos de arquitetura, estrutura, instalações, utilização do Clash Detection, extração de quantidades, entre outras. E na segunda fase agora, entrou né, a parte de planejamento e orçamento utilizando a metodologia BIM. E essa segunda fase vai até 2028, onde vai entrar a terceira fase, né, que é o uso do BIM para a parte de operação e manutenção. Ou seja, todas. Né, Contratos aí celebrados com órgãos federal precisam utilizar a metodologia BIM. tá? Caso ele não seja utilizado, precisa se explicar, né? Porque ele não será utilizado. Então a gente está falando aí né, em obras de nível federal, mas grandes empresas particulares estão adotando já a metodologia, né? BIM, e só estão contratando projetos quem, né? Esteja trabalhando aí junto com a metodologia. E o BIM, né? afinal, o que, que é esse tal desse BIM? O oh, BIM, Building Information Modeling, ou modelagem da informação da construção. Olha lá, então, o B né, a gente vê ali que vem da construção, o I é a informação que a gente tem ali no nosso modelo, e o M é a modelagem, tá? Então... É, tem essas três letrinhas aí e todas elas são importantes, né? mas a mais importante é o I. A gente vê muito na internet aí alguns modelos, maquetes, mas não tem informação. Então, o nosso BIM é uma maquete 3D que ela vai muito mais além da maquete. É uma maquete, um modelo 3D munido de informações, que essas informações. Elas podem ser usadas desde a fase ali, conceitual para projeto básico, para projeto detalhado, né? Para quem trabalha com FEO 1, FEO 2, FEO 3, para planejamento, para extração de quantidades, orçamentação, acompanhamento dos custos durante a execução de obra né? para acompanhamento da obra e, né? É, ali, até a parte de comissionamento, na parte de operação e manutenção do ativo e um possível descomissionamento ou demolição também do empreendimento. Tá? Então, o BIM é um modelo 3D munido de informação que a gente usa durante todo o seu ciclo de vida. Ó, então, sabendo do significado, podemos entender que o BIM é um conjunto de. Tecnologias, processos, políticas e pessoas. Eu costumo fazer uma analogia do BIM aqui com uma corrida de Fórmula 1. Mas por que né, Fórmula 1? Para a equipe ele ganhar né, a corrida, ela precisa estar totalmente alinhada. Né? Equipe, piloto, é, pessoal lá do. que vai fazer a troca né, no pit stop. A pista tem que ser uma boa pista. O carro tem que estar tá todo alinhado, né, configurado ali para conseguir desempenhar bem, né, é, essa corrida. E, por exemplo, se a gente tiver ali o carro, a equipe, mas não tiver uma boa pista, o carro ali não vai desempenhar, né? Pode botar o piloto que for, o carro que for, que não vai dar certo, né? A gente colocar um carro de Fórmula 1 numa pista ali de rally. Agora, se tiver a pista, tiver o carro, mas não tiver uma boa equipe, não tiver um bom piloto, não vai desempenhar também, tá? Agora, se tiver a pista, tiver a equipe e não tiver um bom carro, também não vai desempenhar. Então, o BIM da mesma forma ali que é a corrida de Fórmula 1, né? Para a gente conseguir extrair o máximo que a metodologia ali oferece, a gente precisa, né? Que esses pilares aí estejam alinhados, né? Pessoas, tecnologias, processos, políticas. Então, ou seja, não adianta a gente ter um bom computador e ter um bom software e não saber, né, não ter quem vai operar, não ter fluxo e padrões, né, de trabalho. Não adianta a gente ter um bom software, ter um fluxos, processos, né, e não tiver um hardware bacana, né? Toda hora vai ficar trabando, a equipe ele, não vai desempenhar, e não adianta ter um bom computador, um bom hardware, ter fluxos, processos, padrões, né, e se não tiver o software. Então, esses pilares aí, eles precisam andar em conjunto para que seja possível extrair o máximo aí da metodologia. Tá, mas e aí, né? O que, que eu ganho com isso? Acho que, geralmente, quem já viu aí uma, uma palestra sobre a utilização do BIM, sempre chega nesse gráfico, né, porque esse gráfico aí, é um gráfico aí que mostra bem né, os ganhos que a gente tem utilizando a metodologia. Então, na linha azul ali, ó, a gente tem a habilidade de impactar custo e performance. Na linha vermelha, ó, a gente tem custo de mudanças no projeto. Na linha preta, é o fluxo de trabalho tradicional. E na linha verde, é o fluxo de trabalho em BIM. Então o que a gente consegue ver aqui no gráfico? Deixa aí no chat, o que você está enxergando? Se você nunca viu esse gráfico aqui, você está vendo pela primeira vez. O que você está entendendo aqui? Conta para a gente aí no chat. Bom, hoje no fluxo de trabalho tradicional, que está aqui na nossa linha preta, a gente vê que gasta-se pouco tempo aqui fazendo o projeto preliminar, gasta-se pouco tempo detalhando o projeto e gasta-se bastante tempo aqui documentando o projeto, né? E com isso, né, gasta-se um pouco mais de tempo aqui durante a fase de construção. O que, que acontece hoje, o pessoal? Que no fluxo tradicional, pessoa quer soltar, quer soltar documento para começar a obra e começar a medir, né? E agora, olha só a diferença aqui do nosso fluxo de trabalho utilizando a metodologia BIM. Gasta-se bastante tempo fazendo o projeto preliminar gasta-se bastante tempo, ó, a maior parte do tempo aqui detalhando o projeto, tá? E aí que vai entrar também o nosso AWP né, nessa fase aqui, desde o projeto preliminar até o detalhamento. E com isso a gente vai, né, diminuir o tempo aqui, ó, da nossa documentação. Por quê? Quando a gente trabalha utilizando a metodologia BIM, a gente trabalha com softwares que são paramétricos, né? Então, se eu fizer uma modificação ali na minha planta baixa ele vai modificar o meu corte vai modificar meu 3D e vai modificar todos os documentos ali que esse elemento estava tá eu trabalhei numa empresa de projeto que fazia projeto de Porto então a gente tinha aí mais de mil documentações aí dependendo né E quando a gente alterava uma estaca por exemplo tinham mais de 10 ali documentos que essa estaca Pertencia, né? Então tinha que fazer alteração em todos esses documentos e a proba probabilidade de errar é muito grande, né? Afinal, somos seres humanos, né? E acontece. Então a chance desse projeto chegar um de um jeito lá no campo, o outro tá do jeito no outro campo. O pessoal lá de obra tá olhando o projeto, vê, fala, é, mas aqui tá de um jeito, aqui dá tá do outro, né? O que aconteceu, né? Esse projeto aí é. Não está compatibilizado, né? Então, vai chegar lá o um engenheiro de obra ali e vai ter que dar seu jeito para resolver. Ou até mesmo a pessoa que usou esse projeto para fazer a extração de quantidades, né? Pode ter usado ali o é, um projeto diferente do outro e vai dar diferença nesse quantitativo, tá? Então, ó, quando a gente se gasta bastante tempo ó, aqui detalhando o projeto, o que, que acontece? né? Se a gente tiver que fazer alguma mudança no projeto, Olha só o custo que a gente tem em fazer essa mudança durante a fase de detalhamento. Quando chega aqui na fase de construção, olha só como que a linha sobe, né? Então se a gente precisar fazer alguma modificação durante essa fase aqui, o custo é muito alto, né? E na linha 1 aqui mostrando, né, a habilidade, né, de impactar custo e performance. Então, ou seja, na metodologia BIM, a gente Planeja, a gente faz toda a constabilidade, a gente estuda nosso modelo e a nossa construção antes de chegar na obra. E a gente vai eliminando as restrições para que a gente não tenha problemas lá durante a execução. E aí o AWP vai ajudar bastante a gente em relação a isso. Então, aqui também para a gente fechar sobre o BIM, né? Falei que ia fazer só um overview. No fluxo de trabalho tradicional, as informações elas são trocadas aqui ó, desordenadamente, né? Então, o projetista aqui de terraplenagem está conversando com o projetista de drenagem, o pessoal que está fazendo a obra de arte especial conversou com o pessoal lá que está fazendo a instalação elétrica e os demais ali envolvidos não ficaram sabendo, o coordenador, o gerente não ficou sabendo do que está acontecendo. E essas informações acabam se perdendo. Então, o BIM vem né, é, para ajudar muito nessa organização das informações. A gente trabalha com o Ambiente Comum de Dados, ou o CDE, onde a gente tem um modelo federado aqui, e a partir desse modelo, todos os projetistas irão trabalhar. tá? Então, tudo que for feito ali, toda a modificação que o pessoal de terraplanagem fizer, pessoal de drenagem, pessoal da obra de arte especial, pessoal de instalação elétrica, pessoal de sinalização vai ficar sabendo, tá? Então, a chance, a probabilidade das informações se perderem no meio do caminho, ela é mínima, tá? Então, durante a nossa metodologia BIM, né, a gente trabalha com algumas dimensões, sendo ela a primeira o 3D, né, que é a modelagem nas três dimensões, o 4D, que é o planejamento, onde a gente faz a inserção do cronograma, né? Dentro do nosso modelo, para a gente verificar ali a nossa consistibilidade para a gente estudar, né? O nosso projeto. O 5D vai para a fase de orçamentação, mas vai muito além da orçamentação, né? Vai para o acompanhamento de curso durante a obra e tem várias... né? É, utilizações. O 6D fala, assim, sustentabilidade, 7D em gestão e manutenção, 8D em segurança, 9D em link construction, 10D né, na construção industrializada e vai aí para mais de 200D. Hoje, né, pelo que eu vejo, aí, o mercado está trabalhando bem até a fase 4D. Muitas empresas já estão avançando né, na utilização da orçamentação, utilizando a metodologia BIM e futuramente aí, né, é, chegando aí na parte de sustentabilidade, gestão e manutenção do, do ativo. Tá, então, deixando agora um pouquinho aqui, ó, a gente vai pular do BIM para o nosso AWP. E a grande pergunta é: eu só faço BIM se eu tiver AWP? Eu só faço AWP se eu tiver BIM? Negativo. A gente faz BIM só com BIM, a gente faz AWP só com AWP, só. Que a grande diferença é que eles se complementam. Tá? Então, se eu utilizar o BIM e o AWP, eles vão se complementar e a gente vai ter é, um maior benefício aí das metodologias. Antes da gente falar aqui um pouquinho dos conceitos de AWP, eu queria te fazer uma pergunta. Onde estão alguns problemas para o um sucesso? Conta para mim no chat aqui. Se por acaso, aí na empresa que você trabalha, Algum desses pontos aqui já aconteceu? Falta de engenharia. Chega lá, projeto descompatibilizado, tem que ajeitar tudo na obra, dor de cabeça danada. Falta de suprimentos. Chegou lá na obra aquele equipamento que era para ter chego, não chegou. Chegou só metade ali do material que era para chegar. A área não está liberada. Eu preciso fazer uma montagem ali, por exemplo, Preciso entrar com guindaste ali e tem algo ali que está travando eu não consigo fazer essa operação. A mão de obra não está disponível. Esquecemos de contratar o equipamento que às vezes leva meses, né, para chegar. As interferências e problemas de comunicação. Já aconteceu algum desses aí onde você trabalha? Conta para mim aí no chat. Quero ler, vou ver, vou ler todos. Então afinal aí, o que que é esse AWP, né? Advanced Work Package. O AWP ó, ele orienta o detalhamento do escopo do projeto para que ele apoie a execução do planejamento Workface no campo. Começa com os processos pelos pacotes de construção e alinha os pacotes de obras de engenharia com os pacotes de aquisições. Isso preenche os pacotes de construção, os CWPs com todos os desenhos e de materiais e os deixa prontos para serem planejados em pacotes de trabalho de instalação pela equipe de construção. Mas calma aí, né? O que, que é isso, né? A WP, CWP, a gente vai falar de WP, PWP. Calma, eu vou te explicar. Você vai sair daqui entendendo o que é cada um desses P's aí WP. Fica tranquilo, tá bom? Então, quando a gente for utilizar o AWP, a gente tem que ter o fim em mente. Na metodologia aqui no, no AWP, a gente pensa de trás para frente. Tá? Então, para eu ter ali meu comissionamento e partida operacional, o que, que eu preciso? Né? Construções e testes, suprimentos, engenharia detalhada, planejamento, áreas de construção, partida operacional, pacotes de construção. Comissionamento, engenharia e suprimentos. Tá? Então a gente vai pensando tudo isso ali ó, vindo trazendo de trás para frente. Então, é, qual que é o grande benefício aqui do AWP? É a gente ter os nossos pacotes de instalação livres de restrição. A gente vai falar um pouquinho mais sobre esses pacotes ali na frente. Então no AWP a gente tem o um planejamento orientado para a construção. A construção não vem por último, e sim em primeiro lugar, tá? Igual a gente falou ali anteriormente, muitas das vezes a equipe ali, de engenharia quer soltar, quer soltar projeto, quer soltar, às vezes está com um monte de problema ali, o pessoal sabe que tem um monte de problema, mas quer soltar mesmo assim. Por quê? Né? Eu me livro disso, o pessoal lá na frente lá resolve, né? e vai resolvendo do jeito que dá. Agora não, né? Usando a WP, a gente vai pensar na construção. Então a gente começa a mudar a forma de pensar. Então significa que engenharia, planejamento, suprimentos e todos os demais envolvidos no projeto devem reabilitar seus processos de trabalho para garantir que estejam atendendo aos requisitos de construção. Uma mentalidade orientada para a construção significa que todos os planos estão organizados para apoiar a estratégia e a sequência de construção. Então, hoje num fluxo ó, tradicional, vamos pensar aqui, né? Orçamentista, o orçamentista, ele entra no projeto depois que ele tem a planilha de quantidades. E a partir daí ele vai fazer ali o orçamento. Agora aqui com a WP não. Orçamentista já vai entrar no começo do projeto, ele vai participar aqui dos nossos pocs, das rotinas, que a gente vai falar um pouquinho mais para frente, e ele vai pertencer ao projeto aí desde o começo, né? Então é uma transformação cultural, a gente precisa mudar o formato que a gente pensa, né? Então dentro aqui de, algumas, é, de alguns projetos que eu já participei, inúmeros projetos, a gente vê várias coisas. Né? Inclusive, tem gente que não quer usar a metodologia BIM, porque o BIM está identificando inúmeros problemas tá? na fase de engenharia. E estão falando que o BIM está atrasando o projeto. Pode ser, realmente, que o projeto esteja atrasando um pouco. Tá? Mas aqui na engenharia, lembram aquele gráfico que a gente viu lá atrás? Qual que é o impacto de atrasar aqui no projeto? E qual que é o impacto de atrasar lá na frente durante a execução de obra? Então, é muito melhor a gente tratar tudo aqui nessa fase de engenharia para que isso não chegue lá na frente, né? E esse caminho da construção, o POC, né? O que, que é isso? Ó? Olha lá, o que, que a gente vê ali no funilzinho? Ó? no funil, ó. tem suprimentos, tem comissionamento, tem engenharia, tem construção, tá todo mundo ali ó, seguindo para o caminho da construção. Lembra que a gente falou, o pessoal, só entrava no final ali de orçamento, pessoal, dos suprimentos. Agora tá todo mundo envolvido desde o começo. Então ó, o caminho da construção é a estratégia sequencial de pacotes de construção CWPs, e pacotes de comissionamento que são os SWP. Por área de construção, que são o CWA. Calma, calma, a gente vai ver ainda essa sopa de letrinhas aqui. O POC identifica a necessidade da construção para a entrega do projeto e como a engenharia e os materiais a serem adquiridos apoiarão o sequenciamento da construção. A operação de partida da fábrica define a prioridade e a sequência para o projeto. Então, às vezes a gente pega projeto e o pessoal começa a fazer ali numa parte que não faz sentido nenhum. Por quê? Né? O projetista quer vai começar fazendo ali no que é melhor para ele se ele não tiver né, orientado ali para onde ele deve começar. Então começa a fazer uma parte ali, um, não tem uma a fundação, mas começou a fazer estrutura e daqui a pouco tá tudo travado, a gente não conseguiu começar nada, né? então aqui no POC a gente já vai definir ali, por onde atacar, e a partir né, desses pacotes definidos, a gente já começa a dar sequências aí em compra de equipamentos, que às vezes, pessoal, tem equipamentos aí que levam até anos para ficarem prontos. Né? Então, olha lá a gente vê né, lá de novo engenharia, suprimentos, construção, e o POC ó, tá bem ali no centro. Ó, a sequência do caminho da construção deve ser a base para elaborar do caminho de engenharia. Assim como a sequência do caminho de suprimentos. Isso significa que todos os pacotes de engenharia e pacotes de suprimentos devem suportar o caminho da construção e a ordem que o trabalho será executado no campo. É bem aquilo que eu falei agora há pouco. Né? Não adianta sair fazendo né, de forma desorganizada. Né? A gente vai atacando conforme a necessidade do projeto. Esse elemento garante que o tempo de espera, a perda de produtividade e os atrasos no cronograma não gerem impactos no andamento do projeto. Assim, os atrasos em engenharia e suprimentos deixam de ser um problema para o andamento do projeto. Então, lembra aquela listinha lá, você apontou lá que teve problema com suprimentos, problema de engenharia? Olha só, né, como a gente pode estar tá resolvendo isso. Então vamos falar aqui agora do tal do CWA, Construction Work Area. Uma CWA é uma divisão do trabalho definida pela construção. Ela inclui todas as disciplinas, com exceção de cabos e instalações subterrâneas que não são divididas em áreas de trabalho, mas em todo o projeto. Cada CWA tem seus limites definidos pela sucessão lógica de trabalho e sua execução. Olha só, hein. Vamos avançar aqui. Então, no nosso projeto aqui que eu desenvolvi né, aqui para a nossa apresentação, esse projeto foi ó, quebrado em sete áreas. Então, a gente tem ali o CWA1, CWA2, 3, 4, 5, 6 e o 7. Tá? Então a gente pensou, eu pensei que de forma lógica na construção né, dessas áreas aí, de forma que não impactem o andamento do projeto. Então, o CWA. São áreas. Tá? Então, defini umas áreas e lá nós temos o nosso CWA. Aqui agora eu deixei em evidência ó, o CWA006. E a partir do CWA006, a gente vai avançar aqui com CWP, com PWP e com IWP. Então, ó, CWA, área. Ali mais uma vez. Ó, agora focando no nosso CWA006. Dentro do nosso CWA 006, nós temos algumas disciplinas, tá? Então, a gente tem ali a disciplina, disciplina de fundação, a gente tem a disciplina de estrutura, a gente vai ter instalações elétricas, a gente vai ter instalações hidráulicas, a gente vai ter drenagem, vai ter sinalização horizontal, vai ter sinalização vertical, vai ter terraplenagem. Então, a gente tem as disciplinas, tá? E a partir das disciplinas aqui, a gente define os nossos CWPs ó, Construction Work Package. Uma única disciplina de um CWA que define uma divisão gerenciável do trabalho com menos de 40 mil horas de esforço de mão de obra. O CWP é um componente da EAP, do Estudo Analítico do Projeto, uma única atividade de nível 3 ou 4. E olha só, né? Vamos, vamos ver melhor isso aqui. E olha que bacana aqui a nossa apresentação, tá? A gente tem aqui parte do nosso modelo, ó. Ficou em dúvida o que é cada CWP? A gente pode vir aqui consultar, ó. Então, aqui, ó, a gente tem as estacas. Aqui nós temos os blocos ó, de fundação. Aqui nós temos o tabuleiro, ó. Temos pilares, ó. Temos um encontro, ó. olha que legal. E da mesma forma aqui também, ó, se aplica aqui para as nossas áreas, para os nossos IWPs. Tá, então, eu vou avançar aqui o nosso slide. Ó. E aqui, ó, a gente mostra o nosso CWP, o pacote de construção. Então, do nosso CWA006... Ó, nós temos aqui seis pacotes de CWP. O CWP01, ó, representado pelo vermelho, parte de estacas. O CWP02, ó, representado pelo verde. O CWP03, o 4, o 5 e o 6. Pessoal, fala para mim, escreve aí no chat visualmente o quanto tá fácil de identificar aqui o que é cada CWP. Você levando isso aqui para obra, o pessoal lá operacional mostrando assim visualmente qual que é a dificuldade né que a pessoa vai ter em entender isso aqui é muito mais simples né e olha que legal teu dúvida mesmo assim ó, temos aqui ó, a parte do nosso modelo do nosso elemento ó, que a gente pode rotacionar aqui dentro do nosso PowerPoint Olha que bacana dentro do PowerPoint eu não precisa ter software nenhum para fazer isso é PowerPoint tá então ó, vou voltar aqui para o nosso modelinho e agora, ó, deixamos aqui em evidência o CWP001. Então, aqui a gente quebrou né, esses pacotes aí, CWP, a gente está mostrando, né, pessoal. Olha lá, CWP02 em evidência, o 03, CWP04, ó, CWP05, CWP06, e todos esses aqui, né, igual nós vimos anteriormente, ó, tem aqui o 3Dzinho que pode ser visualizado para auxiliar aí na tomada de decisão para tirar dúvidas também, tá? Então vamos lá. PWP, ó, pacotes de suprimentos PWP. Um PWP é uma lista completa de todos os materiais e equipamentos fornecidos para um CWP. Então a gente está pensando aqui no CWP 001. Basicamente ali o que nós temos são as estacas pré-moldadas. Então, para a gente conseguir executar essas atividades de estaca, de material, o que, que a gente vai precisar? Da estaca pré-modada né? do equipamento que vai, vai cravar. E a gente consegue acompanhar tudo isso através do nosso modelo. Nós conseguimos inserir informações ali né? de tagueamento, por exemplo, que vai vinculado com o romaneio. Então, quando esse equipamento chegar, esse material chegar, a gente vai da baixo aqui no nosso modelo e a gente vai visualmente conseguir identificar. Então, para eu conseguir, né, fazer esse WP, se tá tudo aqui, se não está, se veio, se não veio, porque não veio, né? Às vezes um só elemento impacta, né, é, a execução, não nesse caso aqui, mas impacta a execução de todo o restante, né? Muitas das vezes aí, quando a gente trabalha com tubulação, faltou uma parte ali, a gente não consegue montar o resto. Tá? então a gente visualmente aqui tem softwares para auxiliar nisso aí softwares mais complexos mas falando aqui do simples tá pessoal o simples bem feito eu gosto muito disso aqui é o simples bem feito não preciso gastar muito não preciso gastar milhares de reais adquirindo software e a gente consegue acompanhar aqui utilizando né, o software que a gente tem e, ó, mais uma vez aqui ó a parte do nosso CWP para facilitar ó, a visualização aqui a tomada de decisão. Então, vamos avançar mais um pouquinho agora aqui, ó, Olha lá mostrando os pacotes ali o PWP001, tá? Então, não vou muito aqui, apenas para mostrar. E agora a gente vai chegar aqui no nosso famoso IWP, Installation Work Packaging. E o que, que é o IWP? Ó, vamos ver aqui as características do nosso IWP. IWP vai de uma a duas semanas de trabalho para uma equipe com um líder de frente de serviço. Instruções de trabalho e descrição detalhada do escopo. Olha só. Então, vou ter toda a descrição detalhada daquele IWP. Desenhos, documentações e imagem 3D da construção, requerimento de materiais e requerimento de segurança. Um IWP é um detalhamento de uma parte de um CWP. A gente vai entender um pouquinho melhor ali na frente. Ou seja, o grande benefício aqui do nosso, da, do nosso AWP é a gente ter pacotes de instalações livre de restrições. Ou seja, chegar a semana de execu executar aquele pacote ali, que a gente vai ter todos os documentos, que a equipe vai estar tá alinhada, que todos os materiais vão estar ali, né? Parte de segurança, que a gente simplesmente chegue naquela semana e a gente consiga executar aquela atividade. Então, ó, trouxe aqui também ó, no, o nosso pacote de instalação. Olha que legal aqui, né? Então, ó, esses IWPs, ó, são referentes a CWA, tá? Não é a 01 aqui, é a 06, né? Que a gente viu. Então, vai ser referente a CWA 06 e ao é CWP 01. E nós temos o IWP 1, 2, 3 e 4. Então, atividades aí que variam de uma a duas semanas. O IWP 01, olha só. Né? para eu executar aquelas atividades, o IWP 01 tá tudo ok? Beleza? Meu IWP 02. O IWP 03 e o IWP aqui ó, 04. Tá? Então a gente vai eliminar todas as restrições para que a gente consiga trabalhar dentro desses pacotes. E aqui agora a gente vai para o planejamento 4D com o AWP. A gente consegue ver aqui: está né, rodando o cronograma, o DNET Infoque BIM, está rodando o CWA 06, o CWP 01. E né, os IWPs. Então a gente consegue acompanhar tudo por aqui. Ó. Ó, nesse momento aqui começou mais de um CWP. E olha que legal, pessoal. Para a gente distribuir isso aí num grupo né? de WhatsApp da obra. Hoje em dia todo mundo né, tem WhatsApp. E né, o pessoal que está lá em campo, né, o pessoal que mais sabe. Então o pessoal traz melhorias, traz sugestões. E o pessoal sente-se pertencente ao projeto. Isso é muito legal, isso é muito importante, né? As pessoas terem esse senso de pertencimento. E lógico, né? Quando a gente trabalha com cronograma aí de mil linhas, 1.500 linhas, é muito difícil, né? De você visualizar ali se tem algum erro no sequenciamento. No visual aqui no 4D é muito mais fácil. E olha só, né? A gente viu aquele vídeo ali, viu o sequenciamento, mas não é tão fácil assim para tomar uma decisão, né? Para conversar. Então, eu trouxe aqui, né? Em, em alguns avanços, né? A gente vê ali, ó, que está executando aqui. A gente vê aqui que está fazendo a atividade CWA06, né? Está com 0%. tá executando o CWP01 e o IWP01 aqui, ó. Olha que bacana. Então, no próximo avanço aqui, estamos já ó, com 30% de avanço do nosso CWP 06, está executando aqui ó, atividades do CWP 01, e está executando aqui o IWP 0104 né ó, que são esses estaqueamentos daqui. Estão executando o IWP 02, 02, que são esses blocos aqui, o né, 01 já estão executados, iniciando aqui o CWP 03, o IWP 03.01, né, que são aqui ó, essas estruturas. Então, para né, conversar, para uma reunião, para uma tomada de decisão, o quanto, quanto que isso aqui auxilia? Deixa, deixa no chat aí, para mim, por favor. Você já trabalha com isso? Você está vendo pela primeira vez? O que, que você acha que isso aí pode impactar no seu projeto, no seu dia a dia? Ter né, um sequenciamento nesse nível de gerenciamento, né, livre de restrição para você chegar lá na obra e executar. Aqui ó, com 60% ó, executando né, o CWA0605 e aqui no avanço de 99% né, finalizando o CWA06, o CWP06, né, executando aqui os tabuleiros. Ó. Olha que bacana. Né? E a partir aí do nosso modelo é possível extrair quantidades por IWP, né? a gente comentou lá na parte de suprimentos. Então, veja só, eu tenho aqui meu IWP01, ó, eu tenho 20 elementos aqui dentro. Aqui eu tenho um total ó, de volume né, que eu vou gastar para esse WP, Tenho o peso, tenho a quantidade. E aqui eu tenho um detalhamento ó, ó, com o guide ó, do, meu, do meu elemento. Olha lá, o nome, ó, estaca 102, 202, 902. Tenho aqui a classificação IFC. A gente não vai entrar nisso, né? mas a gente usa para a gente fazer uma orçamentação assim, de forma mais automatizada. Isso aqui é super importante. O volume né, ó, por estaca, o peso por estaca. E a gente consegue extrair tudo isso aqui numa planilha ó, que bacana né de quantidades. Então ó, a gente tem o CWA CWA01, ó, tudo que vai usar no CWA01, consigo filtrar tudo o que vamos usar no CWP01, consigo filtrar tudo o que vamos usar aqui, ó, no nosso iwp 01 Então a gente consegue extrair essa planilha de quantidades. Antes da gente seguir aqui um pouquinho mais para frente, esse aqui é o nosso modelo, tá? Eu fiz um cronograma simples ali só para ver a sequência construtiva e eu vou colocar aqui, ó, mão na massa ó, na timeline para a gente ver como que é Importar um cronograma aqui para dentro né? já sequenciado ali com o nosso IWP. Vamos então vir aqui no cronograma que eu fiz a partir do Project, tá? vou dar um OK, ó. vou dar aqui o um nome de é, Enfoque Bin, ó. Enfoque Bin Denite. Vou atualizar e olha só que bacana, ó. meu cronograma já está aqui. tá? Agora eu vou fazer o link aqui. Automático das regras, né? Para ele conseguir puxar. E vou, né? Inserir aqui a fase de construção aqui do meu, do meu, do meu modelinho, tá? Então eu vou simplesmente vir aqui, ó. Olha só, né? Ó, já estamos aqui com o nosso cronograma vinculado ao nosso modelo. Ó. Vou mudar o fundo aqui para facilitar a sua visualização aí. O preto acho que fica melhor. Olha lá. E agora? Ah, no preto não ficou bom, porque a legenda está em preto ali. Né? Vou deixar no branco aqui então, novamente. E vou dar um play aqui para a gente ver. Olha lá, tudo aquilo que a gente viu, a gente consegue estudar aqui. Ó. Então, ou seja, basta uma pessoa ter a licença do software e a gente consegue distribuir esse modelo aqui para a pessoa visualizar, por exemplo, no Navisworks Freedom. E olha só, né? a gente quebra aí os silos de informações mais uma vez várias pessoas com acesso ao modelo, né, podendo visualizar o que está sendo feito, ó. olha só que bacana. o que, que aconteceu aqui, ó, ele está com um tempo maior, né, e está puxando só as atividades aqui de WP, tá, posso vir aqui, ó, e modificar. Agora ele vai puxar ali tudo o nosso modelinho. Então, eu programei aqui para levar um minuto. Mais ou menos a simulação que é exatamente a que a gente viu ali no nosso PowerPoint, então, aqui pelo nosso tempo, não vamos estender muito, também, né? É a gente viu aqui ó, a gente pode levar essas quantidades para fazer um orçamento, né? Levei para dentro do Orça Fácil de forma bem macro aqui, só para a gente ter um, um custo ali para a gente inserir aqui no nosso na nossa linha do tempo. E agora, olha só que bacana, lembra aquele planejamento 4D que a gente fez. Agora, nós temos aqui ó, o custo de mão de obra, custo de material, custo de equipamento e o custo total né, do meu IWP. Então, eu consigo acompanhar aqui o meu custo, fazer um fluxo de caixa ó, através do nosso modelo. E olha que bacana que ele vai ficando. Né, ó. Olha lá. Os números vão passando ali rapidamente né? está acontecendo a execução aqui. E, né, trouxe aqui também igual planejamento para facilitar a visualização ó, os avanços, né? Então, ó, vamos ver aqui, ó, opções de ponteiro. Aqui estamos, ó, com 18% de execução, né? Tá execução o CWA 06, o CWP1, ó. Só, né, nesse CWP aqui, ó, nós estamos no momento aí com custo ó, de 172.700 de mão de obra, 806.000 de material, ó e 193 mil de equipamento, tá? Com custo total aqui de 1.171,92. nesse momento, tá? Então lá no nosso modelo a gente consegue visualizar por data, consigo visualizar por mês entre esse mês e esse mês, né? O que, que eu estou gastando, como que eu vou gastar, dá para melhorar, não dá, tá? E aqui, ó, mais um avanço, ó, com 30%. Ó. E aqui finalizando, né? Porque está o avanço total do projeto. A gente filtrou aqui só pelos IWPs 001. Então, pessoal, nosso tempo está estourando. A ideia é que era realmente fazer um overview tá, para você que nunca viu sobre a IWP, entender um pouquinho como ele funciona. E mais uma vez, né, deixo meus contatos aí para vocês entrarem em contato comigo, para a gente marcar uma conversa para você entender, de repente, melhor como a WP e o BIM podem se aplicar no seu projeto, no seu dia a dia, no seu uso. tá? Então, mais uma vez, agradeço ao DENIT pela oportunidade de estar aqui falando sobre BIM e a WP. Tá? Deixo meus contatos mais uma vez aqui, ó. basta capturar o QR Code. E deixa no chat aqui, por favor, me fala o que você achou da apresentação. Se você gostou, se você acha. Se você já usa, como está sendo usado, se está tendo benefícios, né, já na utilização. Se você quer usar ainda, tá? Então me chama aí no, no WhatsApp, no Instagram, no LinkedIn, que for mais fácil. E a gente vai conversando aí de como, né, aplicar isso aí nos seus projetos, no seu dia a dia. Então, meu muito obrigado pelo tempo de vocês. E mais uma vez, se puderem, né, divulgar, fazer um stories, me marcar lá. Meu arroba DavidShinkai, marcar o denite no Instagram, no LinkedIn. Vai ajudar muito, muito, muito e vai permitir com que outras pessoas tenham acesso a esse conteúdo. Pessoal, obrigado pelo tempo. Até uma próxima. Esse foi mais um Enfoque Bim Denit. Agradecemos a atenção de todos. Ressaltamos que temos nosso e-mail para formalizar dúvidas e trocar conhecimentos que é o bin@denit.gov.br e também por meio do nosso portal Bin no Denit. Basta buscar em nosso site por Diretoria de Planejamento e posteriormente Bin no Denit. Lá você encontra todas as nossas notícias e conteúdos a respeito de BIM que têm sido difundidos por nossa equipe. Tenham todos uma boa tarde.